Em clima de solidariedade e comunhão, o Imparcial lança a campanha de Natal Papai Noel Existe, Quem Dá o Presente é Você. Por isso hoje a gente veio conhecer o asilo de mendicidade de São Luís, que será beneficiado pela campanha. Vem com a gente! E o asilo surgiu de um grupo de maçons que se uniram e resolveram ajudar, né, pessoas que estavam necessitando. E eles fundaram o Asilo de Mendicidade. E a instituição já é uma instituição que fez 102 anos, agora em 2021, né? Na época, 1919, eles abrigavam pessoas em situação de vulnerabilidade, pessoas de rua. E aí acabaram que hoje nós abrigamos idosos. Nós temos 21 idosos, faixa etária, né, de 65 a 99 anos, a maioria deles com mais de 80 anos, que são assistidos por nós, por toda uma equipe de voluntários e técnicos da casa, que se uniram para prestar uma assistência de qualidade a eles. A diretora do asilo conta que durante o período da pandemia, com um número alto de casos de Covid-19, todos os idosos contraíram novo coronavírus, mesmo isolados. Ainda durante a pandemia, a diretora do asilo explica que por conta dos cuidados que estão sendo mantidos, o voluntariado também acabou sendo suspenso, mas é possível se inscrever para ajudar o asilo assim que for possível. A gente teve um prejuízo emocional para os idosos muito grande. Por conta desse prejuízo, a gente resolveu agora, com todos os cuidados, abrir, como eu falei, para algumas ações, né? Tanto que, graças a Deus, nós tivemos um êxito muito grande, né, no período da pandemia, onde todos pegaram, porém, nós tivemos perdas mínimas. Quem desejar ajudar o Asilo de Mendicidade de São Luís, é só se dirigir à secretaria da instituição, localizada na Rua das Paparaúbas, número 16, no bairro Jardim São Francisco. Não precisa marcar, é só ir até o local e fazer a doação. Mantimentos de comida, mas material de higiene pessoal, né, chegam através de doação mesmo. A gente vive de doação. Então, assim, por isso que é muito importante toda doação que vem, né, a gente utiliza, assim, com muito carinho, porque a gente realmente precisa.